back, all right? Okay. Hi. Ai, mais aqui no chão. Eu não quero mais. Chega. Olha pra cima. Olha pra cima. Vai lá, pô. Ai, puta que pariu. Por quê? Mais segura. Você se sentiu mais segura que o outro? É, mas você ficou com mais medo, como? Que legal. É legal. Você sai um... É tipo um foguete. Very fun. Love it. Alright guys, you're gonna put your feet up and you're gonna leave your feet up.